Mineiro das Camisas. Preço baixo, qualidade alta, frete gratuito para todo o Brasil e parcelamento em até 12 vezes. Link no comentário fixado. Fala pessoal, notícia importante a respeito do Cruzeiro e Adidas. Depois de algumas situações conturbadas entre Cruzeiro e o fabricante, eu trago a notícia para vocês que o Cruzeiro já tem um uniforme 2024 aprovado com a Adidas. E a linha 2025 já está em andamento também. Isso significa dizer que o Cruzeiro não vai romper o contrato com a Adidas, contrato que vai até o final de 2025, pessoal. Três foi. Fala pessoal, notícia importante a respeito do Cruzeiro e Adidas. Depois de algumas situações conturbadas entre Cruzeiro e o fabricante, eu trago a notícia para vocês que o Cruzeiro já tem um uniforme 2024 aprovado com a Adidas e a linha 2025 já está em andamento também. Isso significa dizer que o Cruzeiro não vai romper o contrato com a Adidas, contrato que vai até o final de 2025, pessoal.